Whoa. Yay. Wow. Whoa. Wow. Massa isso, mano. Muito legal. E o porco. Mas legal. Vamos fazer agora a continuação da aventura do Ramelão. Eita teta. Mr. Butter, está me vendo? Oxe. Nossa, tá meio legal, né? Aventuras delirantes com Rafa Coppola. Uma aventura suprarrenal.
Sou praticamente um streamer profissional agora. Oxe, laga. Nossa, tá bem lags. Bem lags. Oxe, você não vai me atacar, né? Tudo bem. Também não quero tretar. Prefiro evitar conflitos. Nossa, tá um lag lindo. Oxe. Craqued Red Eye Orb. Nossa, parça, tá bem zoado isso daqui. Tentar fazer isso. Maybe melhora. Melhorou um pouco. Não muito. Foda de jogar com lag e tretar com esses putos aqui. Tesão. Tem que parar com esse lags, mano, que tá... Tá trash. FPS nas alturas. Ah, parça, não vou morrer de novo, né, pra você. Não vou. Eu aprendo com os meus erros. Mais ou menos. Damn techniques. Parça senhora, hein? Ah, tá. Entendi por que tá lá. Eu acho que entendi. Ou não, né? Puta, não passei. What do I have to do to manage? Nossa, parça, não sei o que eu tenho que fazer para diminuir esse lag. Processador no máximo, tá? Vai dar overheat. É, não vai rolar, acho que fazer stream da câmera não. Because Skype ocupa muito CPU, velho. Caralho.
Mas agora pelo menos dá pra jogar um. Oxi! Oxi! Oxi, meu bem! Oxi, meu bem! Oxi, meu bem! Olha, mano, eu sei que tem muitas mudanças aqui, inclusive um dragãozinho sagaz ali. Oh, será que pela primeira vez eu vou ter uma utilidade para o meu binóculo? Porque eu nunca uso binóculo. Vamos tentar usar o binóculo? Vamos. Por que não? Binoculars. Continua inútil. Vem, neném. Ó, você eu sei que é sussa. Os outros. Nem tanto. Agora vem os outros. Agora é uma treta de dois. Ó, eu não fiz nada para tretar com vocês. Nossa, tô jogando muito mal, né? Tá muito fácil, mano, mas eu tô jogando muito mal. E agora não é nem lag, eu tô jogando mal mesmo. Eu vi que o Dragon Rider ficou mais difícil. Vamos ver se. Com Power Stance. Double X. Eu quero te matar porque eu quero. Oxi. Vem em mim, papai. Ou não, né, mano? Tipo. Não. Eu não queria ter tretado. Não queria. Não, não. Sem dúvida, não. Mano, é incrível. Meu CPU tava 100% de uso quando eu tava com o Skype aberto. Agora ele tá com 30% a menos. Por que eu tô tentando com esses Raid Knight, mano? Eu sou trouxa. Porque eu sou trouxa. Sério, vai. Tá lá já. Não. De. Na hora que eu chego, ele decide aparecer, sem dúvida. Vamos. Uou. Uou. Ah, parça. Não, né, mano? Não. Oh, them moves, bitch. Ah, vai, fica lá. Vem, Hades. Opa, pera aí, deixa eu. Isso. Agora vem, Hades. Adoro você. Hades Nits. Adoro Hades Nits. Hades Nits. Morre, Hades Nits.
estúpido, escroto, nojento. Vem. Puta, mudou aqui. Não era você antes, não. Era um longsword. Não era um great. Oi. O rei de Nietzsche. Folgado sim. Merda. Achei que dava pra fazer uma de trouxa nele. Não, não, não. Uou. Uou. Ah, foi de boa. Vamos ver a recompensa que a gente tem por essa grande batalha. Uma recompensa que eu acho que deve ser muito gratificadora. Ring of Binding? What? Ah, né? Né? Vamos. Será que é necessário? Será? Velho, eu tô com pouca cura, vai isso mesmo. Eu acho que não é necessário. Puta, esqueci de. Ei, tesão. Vou morrer. Ou não, velho, tá bem easy. Olha. Parece até. Não sei o que parece, mas parece. Quem me conhece sabe que eu não tô falando assim. Porque eu tô fazendo stream. Eu jogo falando, mano. De louco, né? Oxi, Stagger. Nossa, foi tão difícil. Usei 5 Estus Flasks. Tive que colocar duas vezes. Ai, ai, E sobe, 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 sobe. Você continua aqui, agora você tá rezando pra já, né? Sou dessas regiões mesmo. I'd heard all the king. I fear that. Why did I come here? Do I need any other reason? My precept and such. Sometimes I it is and being out here all I expected this cathedral without any going to a place like sorry. I expected this cathedral without any go to a place. Sorry. I expected this cathedral to be bustling without any goings on. I'll have to a place. Sorry. Então, tia, você vai. Você vai me dar uns rolê depois. Firmou? É assim que a gente resolve os problemas na vida, tá ligado? Dialoga. E. Resolve. O que eu vou dar na level up agora? Eu preciso de strength e dex. Quanto que era mesmo que eu precisava? Vinte e dois e dezoito. Dá pra fazer isso agora, mas eu não vou usar. Vamos tentar matar o Ornstein. Vai ser difícil.
Eu acho que vai ser difícil. Mas o que seria de Dark Souls se não fosse um jogo difícil? Um jogo fácil. Após ler 23 páginas de Panofsky, a gente tem uma nova visão de mundo, né? Ah, mano. Não, mano, não. Não. Brods. Não curto. Não curto gangbang. Ai, caspita. Oxe, não vai rolar da lock, né? Por que não, né? Então, já deu zica. Eu acho que eu tomei no cu. É o que eu acho, é o que eu penso nessas horas. Penso assim, putz, tomei no cu. O parça não toma dano mais, velho. Ou toma menos, sei lá. Mentira isso. Ó, não deu certo. Senta. Sei que senta. Senta no cavalo só pra empinar o ramo. Ei, feio. Agora deu, hein? Deu um hit que ele gozou até. Deixa rolar, mano. Isso. Deixa rolar. Ah, parça, não. Não, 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 não. Não, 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 não. Ah, foi lindo, foi lindo. Foi perfect. Naquelas. Chupa. Agora a gente economiza uma Estus. Sei que vai vir. Ó, o parça ali, ele tipo tá wondering, né? Tipo, ah, o que, que minha vida significa? O sentido da existência? Esse mesmo. Entendeu? Você entendeu? Tem agora um bom momento para refletir. Agora, já que não estou mais transmitindo a minha visão, né? Minha visão sobre a vida, a gente pode deixar full screen mesmo. Vem! Que eu tô sentindo eu contas horas pra te ver. Eu não consigo te esquecer. Cada minuto. Ô, oh, puta. Tá. Vem. Vem, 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 vem. Vem, vem. Isso. Quero ver o que eu tenho que eu posso. Que pode me auxiliar na trajetória até o Ornstein. Mano, não vai rolar matar o Ornstein. Tem que matar um dragão, velho. Mano. Xablau. Xablau. Oxe, tem um item lá que eu não peguei. Whatever, já pego. A parça. Por que não, né? Ah, véi. Stagger de 2 segundos, né?
Não, eu tô sendo muito trouxa fazendo isso que eu tô fazendo agora. Porque. Não vai rolar matar o Ernestine, já é um fato. E eu tô continuando. E eu, tipo, tô com a minha Souls, tá ligado? Acho que eu tô mais na vontade de ver o dragão. Do que de matar o Ernestine. Ah, mano, veio. Ai. Ai. Ah, mano, tem estamina infinita essa puta. Hoje tentei fazer uma tática incrível. Que falhou também de forma incrível. Não no sentido literal da palavra, porque é bem incrível. Vem. Oh my God. Baby, let me hold you now. Ah, esse daí tá na brisa, mano. Isso é craque. Ah, ele é lanceiro. Legal. Gostei de descobrir isso. Tô meio. Nossa senhora, parça. Nossa senhora. Como é que eu vou chegar lá agora, mano? Isso eu chamo de cagada que eu estou fazendo. É o um exemplo digno de uma cagada. Quando você quer fazer cagada, você tenta fazer speedrun no primeiro playthrough. Entendeu? Você corre assim, aí você chega aqui, ó, e roda. Roda. Só que é o seguinte. Eu morri aí. Mas eu morri aí. Entendeu? Existe uma diferença. Porque antes eu tinha morrido lá. Morrendo lá é uma distância maior. De pouquinho em pouquinho. Eu consigo recap. Isso aí. O esquema é o seguinte. Fez ele se mexer, pegou. Fez, passou. Rodou. Isso. Aí aqui, ó. Aqui é outra coisa. Que é sagacidade. É isso aí. Aí. Ó, lindo. Falou que. Eu ouvi dizer que era difícil. Nem, né? Difícil é relativo, né, mano? É que nem a beleza. Beleza, para quem não sabe, foi muito discutido ao longo da antiguidade, do Renascimento. Ah, Travel. Traveru. What the fuck?
Mano. É tablet azul. Nossa, parece. É. Só vou tô vendo aqui se tem alguma pessoa vendo. O que é isso aqui? Tem quatro pessoas vendo a minha stream. Ai que legal. Olá gente, tudo bom com vocês? Eu acho, né, que tem. Pelo menos no meu tablet falou que tava isso. Upgrade. Não tenho. Aí a gente tenta dar um levels ups. 22 que eu precisava, né? E 18. Então fechou, posso usar minha Lance, minha Grand Lance. ADB. Será que eu já uso? Não vale a pena usar minha Grand Lance ainda, eu acho. É, não vale a pena. O que eu posso tentar fazer agora? Posso tentar ir pra Lost Bastille. Porque eu não tenho soul suficiente pra comprar. Lost Bastille. Eu não fui pra Lost Bastille, né? Fui. Certo. Pra quem não tinha visto ontem e não viu meus outros vídeos. Ah, vou ver o Sats, porque eu recebi uma mensagem do meu amigo. Todo mundo viu ainda. Ao vivo neste site. Ah, eu não consigo ver o chat pelo tablet. Deixa eu ver se dá pra ver pelo. Ah, por aqui com certeza dá, né? Com certeza, né, meu bem? Não é, meu bem? Canal. Não quero ver stream, só quero ver o chat. Tem três pessoas vindo agora. Incrédibo. Será que tem um app de Twitch pra tablet? Deve ter, né? Com certeza. Vamos ver isso agora. Twitch. Não, mano. Twitch. Isso, aí falei. Instalar. Aceitar, instalar. Isso aí. Instalando. Instalado, abrir. Como é que eu conecto? Será que dá assim? Login. Não sei qual que é a minha conta da Twitch. É isso? Não.
Mano, eu nunca conecto na Twitch pela Twitch mesmo. Eu sempre faço pelo Facebook. Então eu não sei minha conta. Whatever, quero ver só o chat mesmo. Enquanto isso, fica travado, paradão. Pesadão, boladão, tipo Afeganistão. 5 viewers? Olha, tem 5 viewers agora. Não, mano, eu não quero ficar me vendo. Caralho. Aqui. 5 viewers lixo. Thank you, rara diligência. Legal. Muito obrigado, Gabs. Tamo junto, é nóis. Como é que eu paro o vídeo? Só quero ver o chat, caralho. Chat only. Apply. Isso. Pronto. Agora posso ver os chats. Oi, Gabs. Tudo bem com você, cara? Agora sim, dá pra ver o chat enquanto eu jogo. Mostra a câmera. Eu tinha mostrado, mano, mas eu tava usando pelo Skype. E pelo Skype destruiu o meu CPU. Tipo, tava overheating, tá ligado? Aí eu tirei o Skype e ficou com tipo 40% livre. Vamos pular, ó. Vamos, só deixa eu matar esse parça aqui e limpar essa área inicial de Lost Bastille. Se você quiser acompanhar esse trajeto, é rapidão. Pelo menos era pra ser. Era, né, antigamente. Oxe, muitos dogs. Ah, mano, parça, não, velho. Ô, parça, não, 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 não. Eu não sei o que que eu gosto desse jogo, mano, eu só me fodo. Quem que é Refcop Lixo? É uma pessoa muito criativa, né? Que criou uma conta na bagaça só pra. Adoro, adoro a criatividade da população brasileira. Que está sempre preocupada em trazer a felicidade de todos os amigos. Você acha que eu vou morrer pros dog, parça? Você acha que eu vou morrer pros dog? Você acha que eu vou morrer pros dog? Eu posso morrer pros dog às vezes, se quiser. Eu posso morrer. Porque eu gosto de agradar meus viewers. Meus viewers. Mas eu não quero. Ah, já deu start na partida, Gabs? Que bacana você. Tipo, acabei o negócio que eu queria fazer. É só pegar um baú ali. Aqui, ó. Esse baú. Que hack, parça. Ah, mano, o que que. Ah, tá. Caralho, parça. Por essa eu não esperava. Por essa eu não esperava, amigos. Sempre sendo surpreendido nesse jogo. Uma caixinha de surpresas, né? Pursuer. Foi embora. Xalonger? Ô, Xalonger, eu quero jogar com vocês. Eu posso jogar com vocês? Eu já fiz o que eu queria fazer. Quiser responder também, seria bacana.
Só usa caps, né? Só usa caps, não sabe falar normal. Tipo, ah, vou usar caps. Que caps locks? É o que há nesse planeta. Né, meu bem? A vida em caps lock é uma vida aumentada, intensificada. Falando bosta. Ai, mano, que porra é essa, velho? Não quero isso daqui. Kit.